Gente, boa tarde. Boa tarde, minha gente. Eu estou aqui na Barra Nova. E a maré está muito alta, né? Ela está em 2.5 por aí. E essa maré alta, ela causa muito medo aos moradores aqui da Barra Nova. Vocês têm uma ideia, olha, veja como o mar está. Ele está jogando a água aqui, quase indo de encontro à lagoa que está ali, né? E as pessoas aqui na Barra Nova ficam apreensivas com esse fenômeno da natureza. E eu estou aqui para mostrar para vocês como tudo isso acontece. Nossa Lagoa da Barra Nova, ela está ali. É, vocês estão vendo a Lagoa da Barra Nova. E aqui, a poucos metros, está o mar. Olha aí, o mar hoje está bravo. É uma maré de lua. Uma maré de lua. E muita gente aqui na Barra Nova se preocupa com essa maré. Lá na frente, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, lá na frente, o mar, ele já invadiu uma parte da praia aqui da Barra Nova. Eu vou dar uma pausa aqui e daqui a pouco vou mostrar para vocês onde foi que ele abriu uma nova maré. Vamos lá. E aí, gente? Nós estamos aqui já naquele ponto onde eu falei, onde o mar já invadiu tudo, né? O mar já invadiu tudo, maré muito alta, ela está marcando 2.4, 2.5 aqui na Barra Nova. E olha só, vê só o que está acontecendo aqui. A parte da praia, essa parte aqui da praia, olha só, a água está invadindo tudo aqui. Ali ficou, vou dar um zoom aqui para vocês terem uma ideia do que mais está fazendo aqui. É um trabalho da natureza, né? Você não pode questionar, mas aqui todo esse trabalho que a natureza está realizando aqui na Barra Nova. Foi aberta uma nova boca de barra ali na frente, né? Ventando muito, muito vento, e a água chega até aqui em cima. Olha aí. É. A água chega até aqui em cima. E aí, lá na frente, onde tem aquelas casas, tem algumas residências ali, a água já está chegando. Aí, gente, vocês estão vendo aí o que a maré está fazendo aqui na Barra Nova. Eu estou aqui ao lado do Pitu, Dona Cícera está aqui também, a netinha também. Seu Pitu, o senhor que é um morador antigo aqui da Barra Nova, me fala uma coisa, o senhor já viu um fenômeno desse na natureza? Ainda não. Ainda não. O primeiro é esse. É esse, né? É esse, o primeiro é esse. É, foi aberta ali uma boca de Barra Nova ali, ó. E por isso que aqui lá, se chama Barra Nova, né? É, lá na frente, é. Ali, é pertinho. Tá vendo? É verdade. E a água que chega ali, aquele muro mais tarde não cai. É verdade. Ele vai cair já. As pessoas aqui reclamam muito porque a maré sobe muito e bate no muro das casas. O senhor não acha que as pessoas estão construindo as casas muito próximas da... Muito perto da beira da lagoa. E quando perto. Acontece um fenômeno desse, né? Aí não segura nada. É verdade. Olha a água aí, olha a água. Olha a água aqui. É, rapaz, é muita água. Essa maré, ela é do mês de março, né? É maré de lua, senhor? É maré de lua. Foi lua ontem. O pessoal fala muito no vento sul, no vento sul, esse vento aí é violento? É, esse vento aqui é. Esse aqui é nordeste. Nordeste? É. Olha aquela palha ali.
Então tá aí, minha gente. Olha aí, a água vem com força agora aí. Aí, bastante força, né? Bastante força. E aí, ó, aqui o panorama. O panorama é esse aqui, ó. Coisa mais linda do mundo. Ó. Coisa mais linda. Tá baixando, seu Pico? É? E aí, o que, é que você tá achando dessa maré? É lindo demais, olha aí. Bom, seu Pitu, vou dizer uma coisa ao senhor. O senhor vai ficar por aqui porque eu já tô com medo. Vamos embora, porque a maré tá subindo demais e pode ser que a gente não consiga sair daqui, né? Vamos lá, vamos de frente. Aí, no meio disso tudo, com essa maré alta aqui, ó, Barra Nova, né? O mar está muito bravo, e aí a gente observa que algumas construções são praticamente à beira-mar, praticamente não, é à beira do mar, na beira do mar. Aí, o que é que acontece? O mar quer tomar conta do espaço dele. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. A água já está entrando por aqui, né? Inclusive infiltrando aqui nessa casa, né? Tem uma casa aqui, ó. Essa casa aqui. E o mar já começa a invadir por aqui. Vou dar uma subidinha aqui nesse muro, né? Porque daqui dá pra gente ver como é que tá a situação, né? Olha lá. Já invadindo aqui esse terreno, já jogou água ali nesse terreno. E aqui desse lado, lá, já invadindo aqui, né? É uma maré grande. Maré que deixa os moradores da Barra Nova preocupados. Está aqui. Mais uma vez aqui, registrando a maré alta aqui na Barra Nova. Fui!